que achar o jeito de matar. Como vocês podem ver, faz um dia bonito. Olha a cobra! Vamos fazer bem natureza, tá ligado? Chutando as coisas. Aqui, ó, cameraman. Como é que vocês estão se sentindo hoje pro treino? Oh, eu tô maravilha. É. Todo mundo dormiu bem. Todo mundo dormiu bem. Eu vou falar uma coisa pra vocês. Hoje tá na pontinha, tá fazendo aquele assim, ó. Marcão, tô sem papel higiênico. Marcão trouxe papel higiênico. Oi, eu vou puxando. Calma, calma. Tô no limite, tá?